senhoras e senhores, o tempo de voo até São Paulo, aeroporto internacional de Guarulhos, esperar de 50 minutos. Lembrando que sua proibição de tomar a bordo dos cintos de segurança deverão estar apertados enquanto estiverem sentados, mesmo que os avisos luminosos das cintas estejam apagados. A aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo uma na parte dianteira e 2 na parte traseira. Ou na parte traseira para uso exclusivo. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe interferência no seu funcionamento. Obrigada. Ladies and gentlemen, our flight time to São Paulo, Guarulhos Airport, will be 10 minutes. We remind you that it's forbidden to smoke on board and indoor seat belts once the passenger is never seated, even if the corresponding sign is off. This aircraft has 3 lavatories, one in the front and 2 in the rear. One of them is for ladies use only. First, the lavatories are equipped with concrete protectors, and the little roll for resistance in the back.